E aí, Owen, tudo bem? Tudo, chefe, tudo na paz. Esqueci de dizer antes. Ah, manda. Na corrida em Cacarico, para pegar o coração, você consegue fazer sem as botas. Sério? No minuto 21 e 36 do episódio 3, você pode ver abaixo da plaquinha dois pontinhos onde você pode pular por cima da cerca. Pular a cerca em dois pontinhos? Sem as botas, é só ir por esse caminho que você consegue chegar a tempo. Tá, esse é o vídeo. Tô em 21 e 33. Deve ser por aqui. Deixa eu dar uma olhada. Não! Deixa eu tirar o som também. Tá. Nesse canto. Beleza. Deixa eu testar. Se eu alcançar o objetivo em 15 segundos. Aqui, né? Sério? Eu fiquei 30 anos sem saber disso. Qualquer pessoa que seja dramalhão e egocêntrica é um pé no ovo, seja ela furry ou não. Olá pessoal, sejam bem-vindos ao quarto episódio do Vamos Jogar The Legend of Zelda Link to the Past aqui para eles de clássicos. Estou gravando este episódio num domingo. Está um dia maravilhoso lá fora. Está nublado, chovendo, ventando. Razoavelmente frio, aquele típico dia que você vira e fala: "Ah, eu vou simplesmente dormir e deixar a vida resolver todos os seus problemas lá fora. Eu não vou me importar." Como tá sendo o dia de vocês, né? A quinta-feira, porque eu normalmente posto as quintas. Eu espero que esteja sendo bem, no geral bem, porque meu domingo tá sendo ótimo até agora. Então, tá tudo às mil maravilhas. Episódio de hoje eu quero ver se eu vou até o Mundo Sombrio, né? Então eu vou fazer duas DGs, que é o a Torre de Hera e o Castelo de Hyrule, e pegar a Master Sword no meio termo, né? Mas eu tenho um assunto que eu quero falar nesse episódio que eu comentei com tava conversando com algumas pessoas essa semana, né? E as coisas que eu tive que conversar com essas pessoas essa semana foi tipo, acho que isso daria um bom ponto de conversa, que eu tive que explicar alguns conceitos de internet para uma pessoa que não sabia o que era determinadas coisas. Olha, talvez seja interessante eu falar isso nesse episódio de Zelda, porque afinal de contas o Link é afetado, né? Eu já chego lá. Não sei quem você é, mas se você está subindo a montanha, você me levaria com você? Eu estou perdido sem lampião. Ah, não, claro. Esse velho, basicamente, ele vai virar e falar: "Ó, eu tenho uma neta. Ela é descendente dos sábios. Como assim eu sou descendente dos sábios? O Agalim pegou ela. E tente não buscar o poder dourado. A sua ganância vai te corromper e isso vai dar ruim." Aí eu, cara, eu não quero o poder dourado. Eu nunca quis a Triforce, exceto no Ocarina of Time. Porque tinha um boato na época que lançou Ocarina of Time de que, ah não, a Triforce tá escondida no Ocarina of Time, tem como você pegar, saca? Tem como você ir pro Reino Dourado de lá, ou o Reino Sagrado, como o Bauru acaba chamando. Eu odeio aquele velho, né? E não, você pode pegar, etc e tal, e a Nintendo vai pagar 50 mil dólares pra quem achar, blá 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 blá. Aí, obviamente, eu queria, porque, né, 50 mil dólares. E também porque, caralho, dá pra pegar, tipo, eu quero tudo que dá pra pegar no jogo. Enfim. Esse velho vai me dar o espelho mágico, que ele vai virar e falar: "Ó, se você cair no mundo sombrio, né, ou no outro mundo, usa esse espelho. Esse espelho vai te trazer de volta." Ah, beleza, valeu, velho. E, claro, ele virou e falou: "Ah, não, minha neta, blá, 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 blá. Tá sendo sequestrada, blá, blá." Aliás, já foi, né? Já foi sequestrada, já foi sacrificada, já virou cristal, já deu ruim. Enfim. O assunto que eu quero falar vai demorar um pouquinho, apesar de. Ser daqui a pouco. Primeiro, eu quero começar com uma coisinha muito boba, mas que eu acabei gostando quando eu vi o vídeo do Rankino.
Ele contou de histórias de mercado. Ele, ah, quais as histórias de mercado de vocês? Eu, bom, eu gravo pra esse, né? Eu acho que eu não preciso comentar no vídeo dele das minhas histórias de mercado. Eu acho que eu posso comentar pra todo mundo das minhas histórias de mercado. Eu tenho duas, bobinhas, mas eu tenho duas. Uma foi que eu tava num mercadinho, não era tão pequeno, mas era um mercado perto de uma avenida movimentada, e quem mora aqui na minha cidade sabe que é uma desgraça, né? Avenida movimentada sempre significa semáforo parado e um monte de gente fazendo estripulias pra tentar ganhar uns trocados. Seja vender balas, seja comer fogo, malabarismo, tocar música, etc, etc, etc. Né? Enfim, eu tava lá, eu tava comprando limões, e eu tava com uma listinha de compras, e eu tava com dois limões na mão esquerda, e a listinha de compras na direita. Eu comecei a, tipo, jogar os limões pra cima e tipo, fazer um mini malabarismo com dois limões, que não é muito difícil. É. Nisso, uma pessoa, vamos colocar com vestimentas suspeitas, né? Para do meu lado, olha pro que eu tô fazendo. Acho que dá pra pegar esse pedaço de coração. Se eu não me engano, dá. E aí, tipo, ela faz questão de chamar minha atenção, pega cinco limões e começa a fazer malabarismo com cinco limões. E eu tô só, porra, da hora, mas eu só quero fazer minhas compras, saca? Aí ela termina, vira e fala, então, o segredo tá nos dedos. Eu, bacana, valeu, obrigado, realmente, muito obrigado, porque eu não fazia a menor ideia. Mas isso foi completamente desnecessário. Ah, é verdade, esse aqui é o tijolinho do Sahajazla. Vamos ser justos, deixa eu tentar pronunciar o nome dele certo uma vez. Sahajazla. Que é uma merda de pronunciar. Se o H for mudo, é Sasrala. Que é mais merda ainda de pronunciar. Então eu prefiro Sarrachasla. Foda-se, eu vou pronunciar de qualquer jeito. Quem foi o maníaco que escreveu esse nome? Enfim. Ah, ele fala, ah, você vai poder chegar na Montanha de Hera, Death Mountain, blá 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 blá. Claro. Valeu, Sarrachasla. Tenha um bom dia. Compreensível, tenha um bom dia. É, eu preciso de uma fala. A outra história de mercado, que foi... é que alguns iam achar engraçadinho, bonitinho, pra mim só dá um pouco de desgosto por causa de uma coisa chamada questão 2020 que eu tenho com os seres humanos. Um dia eu explico sobre ela, sobre o que eu entendo como é a questão 2020. Né? Não é nada muito complicado, é só, tipo, tá, é uma forma de enxergar como as pessoas evoluem. Enfim. Eu tava no mercado, óbvio, né? Porque se são histórias de mercado, meio que tem que estar no mercado. E eu estava acocorado, né? Porque eu estava pegando o pacote de gelatina, porque eu ia fazer uma sobremesa de gelatina. Aquela sobremesa de gelatina com creme de leite, saca? Aquela gelatina multicolorida que fica uma bonita e gostosa no almoço de domingo e também é barato de fazer. E, beleza, as gelatinas elas estavam na última prateleira, por isso que eu estava agachado. Né? E... pra quem não sabe, eu tenho cabelo comprido, né, e barba, ok? E o Link ter virado um coelho aqui no Mundo Sombrio é uma coisa que eu vou... que é o assunto, é a pauta do assunto de hoje, mas enfim. Deixa eu só ler aqui rapidinho e já termino minha história de mercado. E aí eu vou pro assunto, porque eu vou ter muito tempo pra falar desse assunto. A quem é você, senhor coelho? Este mundo é como o mundo real, mas o mal corrompeu... Poder dourado é o que mudou a sua forma para refletir o que está no seu coração e mente. Então, essa vai ser a pauta principal. Quem sabe, quem imagina do que eu vou falar já deve estar... Oh, não. Oh, não.
Por favor, não, ainda fale sobre isso. Sim. E o maluquinho ali tá sempre trocando de ideia, então é por isso que ele virou uma bola. Mas se você tiver uma bola chamada Pérola da Lua, você pode manter sua forma original aqui. O que você quer? Você tem alguma coisa a dizer pra mim, coelho bobo? Porque se ele é bobo. Eu vim aqui pegar o poder do ouro, mas agora eu sou uma aberração, eu não posso mais voltar para o mundo real. Se eu tivesse a Pérola da Lua da Torre de Hera, eu poderia voltar à minha forma original. Eu tenho boas razões para ficar estressado, então vaza. Tchau. Então, no coração e mente do Link, ele é um coelho. Mais sobre isso daqui a pouquinho. Primeiro deixa eu terminar minha história de mercado. Tava pegando gelatina, e aí, como eu disse, eu tenho cabelo comprido. Só que na época eu tinha cabelo mais comprido ainda. Como assim, Owen? Meu cabelo hoje, ele forma um rabo de cavalo agradável, saca? Prende, fica tudo bonitinho, tudo acertado, não me dá trabalho. Na época, eu tinha um cabelo que chegava até as minhas ancas, passava das minhas ancas um pouquinho. Eu tinha um cabelo que eu precisava, se eu quisesse fazer um rabo de cavalo para não me dar problemas, eu tinha que prender ele em pelo menos em dois pontos, na base e na ponta. Eu normalmente prendia em três, para ele não embaraçar em outras coisas. Isso era o tamanho do meu cabelo, né? Fora que eu uso cavanhaque já há bastante tempo, então eu tinha cabelo e cavanhaque, eu era a cara de um metaleiro barra roqueiro, basicamente. Era bem divertido. Eis que... Ah, não, eu tenho que descer primeiro. Eu lembro como fazer esse templo. Primeiro você desce a torre, depois você sobe a torre. Beleza. Tô pegando gelatina, né? Ah, naquela época também nós não usávamos máscaras, porque ainda não tinha chegado o fim dos tempos, né? Owen, sou eu, Sarras Hajda. Eu tenho conselho. Ah, é, tá, ele vai virar e falar que se você olhar para o Magic Mirror, você volta para a entrada. Exatamente para a entrada. Isso é um bom conselho, na verdade. Valeu, Sarras Hasla. Isso é um bom conselho. Enfim. Eis que eu só ouço uma criança, e spoiler, eu não gosto de criança, chegando perto de mim falando: "Moça, moça, moça!" Moça? Parei, olhei pro moleque. Tipo, o moleque que tava mó empolgado, mó feliz, provavelmente querendo me perguntar alguma coisa, parou, olhou para aqueles meus olhos de ódio, raiva e puro desgosto, né? Voltou pra pra onde tava a mãe dele, que tava rindo, né? Perguntou: "Mãe, moça tem. Mulher tem barba?" Aí eu: "Filho da puta!" E ficou por isso mesmo. Essa é a minha história de mercado. Mas isso ficou marcado na minha cabeça que eu... Caralho, tá bom, né? Tipo, meu cabelo está estupidamente grande. Não vou cortar. Continuo gostando dele assim, não vou cortar. E eu não cortei. Aí passou, tipo, mais um ano, acho que aí eu cortei o cabelo. Sério, dava muito trabalho. Pra quem é mulher, que normalmente, em média, mulheres têm cabelo mais comprido do que homem, né? E pros homens que têm cabelo muito comprido, cara, você ter um cabelo nível Shiryu dá um trampo fudido. Então, Ah, tá, essa. Ah, ok. Essa sala eu vou ter que ficar girando, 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 girando. Então, hoje em dia eu tô mais tipo, ah, ok, putz. Ok, eu não girei como eu gostaria, mas eu tenho duas fadas. Pelo menos isso, se eu não me engano, tem mais fonte de fadas aqui que eu posso me salvar. Bom, essas são minhas duas historinhas bobas de mercado que eu lembro assim, que são simples. Mas uma delas é: "Mãe, mulher tem barba." E outra é: "O segredo está nos dedos." Se você juntar as duas coisas, você fica: "Uem, do que estamos falando mesmo?"
Ah, eu não preciso do espelho mágico, não ainda. E falando do que estamos falando, vamos falar sobre furries. Aí, tipo, pra quem conhece, deve estar, oh, não! Mas eu já chego nisso. É porque o que que aconteceu? Essa semana, eu tava falando com umas pessoas que eu conheço e tal. E tava um amigo meu lá, que esse tem mais tempo de internet, que as pessoas que eu tava falando, que esses colegas que eu tava falando. E aí, tipo, chegou um momento que o assunto acabou entrando em furries, né? Meu amigo virou e falou, ah não, porque a culpa é dos furries, não sei o que, blá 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 blá. Aí um cara, aí esse cara virou, tipo, visivelmente com cara de não estou entendendo o que mais vocês estão falando. E aí eu parei, perguntei, tá tudo bem, isso tá legal, aconteceu alguma coisa? Ele, não, só não tô entendendo, o que é um furry? Aí eu virei, você quer saber? Ele, porque eu perguntei daquele jeito, do tipo, você quer mesmo saber? Ele, quero, né? Por que não? Tá bom. Aí eu vou dar pra vocês a mesma explicação que eu dei pra ele no dia. Começar com uma coisa simples, até chegar realmente na... nas coisas de internet, né, que estamos mais habituados a ficar sabendo ou a ter problemas. Pois bem, ah, é verdade, tá aqui. Eu esqueci que a trava tava aqui. Bom, bora subir de novo. Pois bem, furry é uma palavra em inglês que quer dizer peludo. Até aqui, ok, né, porque vem de fur, fur é pelo. Furry, então, por extensão, peludo. Tá, e num contexto, o que seria? Bom, num contexto, furry normalmente significa que uma obra, um pedaço de mídia, né, seja um livro, seja um quadrinho, seja um jogo, seja uma animação, né, tem vários personagens peludos, normalmente animais antropomórficos, tipo um mundo de fábulas. Aí você, tá. Quando eu virei e falei fábulas, aí eu dei o exemplo de fábulas de Esopo, de tipo, Lebre e a Tartaruga, a Raposa e as Uvas. Então a pessoa, ah tá, beleza, conheço algumas dessas, saca? Até aqui normal, eu também falei de alguns filmes da Disney antigos, né? Pessoa, tá, até aqui normal, até alguns recentes, eu lembro que eu cheguei a usar a Zootopia como exemplo. No dia que eu virei e falei, ah, Zootopia é um filme furry, né? Porque todos os personagens são animais, todos os personagens são, por extensão, peludos, né? Aí, ah, beleza, até aqui tô acompanhando. Aí ele virou e perguntou, tá, furry então é uma questão estética? Eu, olha, mais ou menos. Como assim, mais ou menos? Eu adoro tacar vaso em outros cantos, porque eu não posso trazer o vaso pra cá. Ah, é verdade, o... Ah! As flechas não afetam esse bicho. Eu tinha esquecido. Mais ou menos. Se fosse só isso, a gente não falaria que a culpa é dos furries e que dá vários problemas, certo? Ele é. Faz sentido. Tá. Então qual que é o problema? O problema, normalmente, é que furries, eles não só gostam da estética, né? Como, por exemplo, eu vou ser sincero, eu gosto da estética de mundo de fábulas. Eu gosto da estética de alguns jogos. Por exemplo, Dust é um ótimo jogo furry. Fuga Melodies of Steel é um jogo muito bonito e é furry. Aquele jogo da raposa que era Journey, alguma coisa assim, também é furry. Zootopia foi um filme legalzinho até, foi de boas. Foi tipo, vamos falar sobre racismo, sem falar sobre racismo, né? Sem virar e falar especificamente, olha, isso aqui é racismo. Mas foi basicamente pra falar sobre um filme de furries, pra falar sobre racismo. E várias animações antigas da Disney, ou vários filmes pra crianças, acabam sendo furries. Porque você consegue passar...
algumas mensagens com animais mais fáceis do que se você colocasse humanos. Também porque é mais visualmente interessante para elas. Tipo, muitas crianças normalmente têm animais de estimação. Então, tipo, olha, um ratinho, que bonitinho, um gatinho, um cachorro, blá, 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 saca? Fica aquela coisa legal do que você, sei lá, colocar um deus antigo com cara de pássaro. Que aí você, nossa, com certeza isso vai dar bom, né? Com certeza isso vai ser compreensível. Oi, sou eu, Shahajala, o Elder. Um orbe conhecido como... Ah, não, tá. É só pra pegar o tesouro da Pérola da Lua. Que eu preciso, mesmo. Se eu puder, eu preciso cair dos jarros também. Enfim. Ah, isso aqui é uma fireball que meu escudo não consegue defletir, tá? Tem três fireballs nesse jogo. Essa, uma de fogo mesmo, e a fireball que não é uma fireball. Enfim. E eu, quando era criança, tipo, eu li todas as fábulas de Esopo várias vezes. Eu conhecia todas assim como, tipo, a minha mão, saca? Era muito... Eu lembrava de todas elas. Conseguia citar todas elas do começo ao fim, porque eu gostava. E também porque eu era criança. Criança mega ultra desocupada. Ela normalmente guarda informações que, tipo, whatever. Você não vai morrer, não? Ah, não, esse aqui... Não, ele morre. Ele só toma muito dano pra isso. Não é que eu quero matar essas coisas, eu só quero... Tá, deixa eu ver se eu cair aqui. Eu caio no jarro. Eu quero ver se eu caio no jarro. Aí, caí no jarro. Perfeito. Então, vou chegar na fonte das fadas. Outro jogo que... não parece que é furry, mas é furry. Undertale é furry, Deltarune é furry. Esses jogos são famosos. Né? Esses jogos são bons. Aí você, tá, então, esteticamente não tem nenhum problema. Então, vamos à parte que costuma dar problema. Furries normalmente não ficam só naquela coisa de, ah, eu gosto da estética, eu acho legal. Furries normalmente vão pra parte de, tipo, e se eu tivesse relações sexuais com este animal? Você, não? Não no sentido de que são zoófilos. Não, é... Você quer um animal antropomórfico para poder ter relações sexuais com ele. Né? Furry, quase sempre que é mencionado hoje em dia na internet, não é mencionado por uma questão estética. É mencionado por uma questão de sexualidade ou preferências sexuais. Só que assim, por motivos óbvios, não dá para ser uma preferência sexual. Porque furries não existem, né? Não no sentido realista. Não existe, por exemplo, um homem cachorro ou uma mulher gato, de fato, saca? Existem fantasias, existem cosplays, mas não existe um animal que tenha características antropomórficas suficiente pra dar consentimento pra poder ter relações. Aí o cara... Quando eu expliquei isso, ele... Você tá brincando, né? Eu... Não! Não estou. Como assim não está? Eu faço o seguinte. Se você quiser ver, claro, procure furry na internet. E procure algum fetiche que você tenha ou que você goste. Pode ser qualquer um, saca? Pode ser uma coisa simples, como peitos grandes. Pode ser simples. Não precisa ser nada muito ultra mega complicado. Veja os resultados que você encontra depois. Me diga se valeu a pena esse conhecimento. Ele ficou, né, meio bolado, né, tipo, sério, galera, assim, só que esse ainda é só parte do problema. Como assim isso ainda é só parte do problema? Aí eu virei e falei, eu detesto esse chefe. Fazer o quê? Eu virei e falei, você já ouviu falar de anime e mangá, certo? É razoavelmente comum pra você já ter ouvido pelo menos falar de Dragon Ball, Cavaleiro do Zodíaco. É bastante comum no Brasil. Tem muita gente que gosta. Então, deixa eu te contar um pouco de cultura de internet e história de internet. Hoje a gente tem YouTube, Twitter, Facebook, uma série de ferramentas de mídia social. Certo? Certo. Então, há uns... 15, 16 anos, a gente não tinha todas elas, a gente é uma coisa muito fórum.
Fórum é basicamente um local onde as pessoas se reúnem por... Aí ele virou e falou, não precisa me explicar, eu sei que é um fórum. Eu falei, foda-se, eu vou explicar mesmo assim porque eu tô numa linha de raciocínio. Ah, tá bom. Que as pessoas se reuniam pra falar de um determinado assunto, né? E aqui eu vou contar a minha experiência com furries. Que eu tenho duas, né? A maior parte... Que eu tenho dois tipos, na verdade, não só duas. Eu tenho mais experiências com isso porque eles estão na internet já há muito tempo. Mas a questão dos dois tipos. Eu tive a presencial e eu tive a virtual. Vamos lá, vamos começar pela virtual. Lá para os anos de 2004, 5, 6, se você quisesse assistir anime, e eu gostava muito mais de anime naquela época do que hoje, né? Mesmo que os animes daquela época fossem discutivelmente piores do que os que são hoje, porque hoje a gente tem coisa melhor, melhor animada, tecnicamente melhor, saco? Tem muitos antigos que são muito bons. O problema é isso, eu sempre tenho que voltar do começo nesse chefe. Enfim, o que você tinha que fazer? Você tinha que se filiar a um sub ou a algum fórum que tinha vários fansubs que a galera distribuía. E aí, por processo de BitTorrent, ou por Mega Upload, ou por sistemas de upload, ou por IRC, você baixava o anime, né? Eu baixei muito anime por IRC, muito. Eu normalmente baixava no período das 4 às 7 da manhã, porque ninguém estava acordado. Então, minha velocidade de download, que tipo, era pífia na época, ficava razoável, ficava boa, porque não tinha ninguém usando a porra do tracker. Então, beleza, eu podia baixar o negócio em razoáveis 13 minutos. Então, eu assisti um episódio, eu colocava pra assistir um episódio de alguma série, né, e já começava a baixar outro, porque quando eu tivesse na metade desse episódio, eu já tinha outro episódio na fila. E assim que se assistiu anime naquela época, dava um trabalho dos infernos. Ou isso, ou você tinha que comprar DVD, era uma bosta. Enfim, só que os trackers, né, e essa parte, normalmente tinha sessão de fóruns. E na sessão de fóruns a galera podia discutir sobre qualquer coisa. E os furries, né, se tiver algum especialista, mas, caralho, eu tô me fudendo mesmo pra esse chefe, tá difícil. Se tiver algum especialista aqui em furry, por favor, não me conte de onde eles surgiram. Não é necessário. A menos que você queira muito compartilhar sua história. Aí fica à vontade. Caralho! Mano, eu odeio esse chefe! Se eu perder a próxima fada, eu volto na fonte e pego duas de novo. Eu tenho uma poção azul, mas eu não queria ter que gastar 160 rupees. Enfim. Nos fóruns, vamos lá, foco. Começaram a surgir os furs porque eles gostavam de animes ou de coisas que tinham a ver com animais. Até que normal, você vira e pensa. É questão da estética. Não seria um problema não fosse os fóruns começar a ter que ser moderados por questão de sexualidade. E por drama. Né? Vamos ser sinceros, sexualidade não é um problema se você discute no fórum adequado. Tinha fóruns lá, tipo, mais 18. Vai lá pra discutir sobre sexo, sobre fetiche, sobre o que você quiser. Você pode discutir isso em mais 18. Não tem nenhum problema. Né? É o local correto pra isso. Só que drama, tipo, você xingar a coleguinha, você causar problemas no tracker, no fansub, no fórum inteiro, não. Aí costuma dar problema. É, e como isso costuma dar problema, tinha que ser moderado, essas pessoas tinham que ser, tipo, cara, para ou você vai ser banido. Essas pessoas não paravam, elas eram banidas. Elas eram banidas, e aí ficava aquele negócio de, tipo, ah, fulano foi banido. Por quê? Porque ele foi um chato do cacete, ele foi um dramalhão do cacete, filho da puta, arrombado. Beleza. É um critério justo. Só que aí ficava, tipo... Essas pessoas se sentiam perseguidas. Elas começavam a ou tirar a satisfação fora ou criar outras contas. Elas começavam a gerar mais drama, mais problemas, mais merda. Até que chegou um ponto em que alguns fóruns, porque eu fazia parte de vários, eu não postava, mas eu ficava lá baixando anime ou acompanhando algumas threads que eram interessantes, né?
tinha que fechar o fórum inteiro. Tipo, tá, não vai mais ter essa porra, foda-se. Vocês não sabem usar. Chegava nesse ponto. Você, isso é um problema. Avance isso pra outros cantos da internet, principalmente locais em que... Porque furries normalmente eles são artisticamente inclinados, né? Eles gostam de desenhar, eles gostam de escrever, eles gostam de fazer coisas que envolvam animais, tipo, tentar representá-los de alguma forma. Né? Deixa eu ver se eu... Ai. Ok. Ainda dá. Deixa eu ver se eu consigo matar esse chefe, porque ainda tem bastante coisa nesse episódio. Vamos, revive. Frame skip. Ah! Eu usei o frame skip demais. Tá, eu não vou tentar tretar com ele ali. Bicho, como eu odeio esse chefe! Ah, filho da puta! Tá bom, eu vou até a fonte das fadas. Que eu vou precisar. Acabaram as fadas? Oh, fuck! Tá bom. Vou ter que abusar do jogo. Beleza. Teve Antarte e tal, e outros locais, tipo... Fur Affinity, né, que é um site bastante antigo e conhecido entre esse pessoal, etc. Eles começaram a postar lá e... deixar o drama por lá. E aí você pensa, ah... se você tem seu lugar pra fazer isso, beleza, né? Não é mais problema nosso agora. Porque você tem seu cantinho, você não tem mais que justificar que, ah, eu sou excluído, eu sou perseguido. Porque agora você tem seu canto, a internet é grande o suficiente pra todo mundo. Tá, só que não, porque é que tá. Tem uma piada, normalmente com vegetarianos, ateus, feministas radicais, etc. Que normalmente vai assim, como você descobre se uma pessoa é X? Né? Você não precisa descobrir, ela vai te contar. É. Vegetarianos nem tanto, mas veganos, a galera que é tryhard, vai. E furries entram nessa categoria. Como você descobre se alguém é furry? Você não precisa descobrir, a pessoa vai te contar. É, mais cedo ou mais tarde ela vai te contar, e talvez te envolvendo nos fetiches dela. É. Porque, de novo, a furry... Eu tô falando de uma coisa de 2004, 5. Né, quase 17 anos depois, isso... ficou um pouco mais intenso, né? Deixa eu pegar essa fada. Pronto, agora eu já consigo lutar contra o chefe de novo. Né? Os furries, tipo, eles... Ah, você tem seu espaço, mas foda-se, eu vou tentar invadir todos os outros e virar e falar o quão legal é ser furry. Né? Porra, cara, ninguém aqui tá afim disso. Né? Que esse é o maior problema com os furries. Não é a questão da sexualidade, dos fetiches, embora tenha alguns muito estranhos. Mas eu vou eu sigo canais que falam sobre vida animal, porque eu preciso disso pra pesquisa, pra livro, etc e tal. Tipo, por exemplo, qual é a força da mordida de um leão, saca? Quanto pesa um hipopótamo? Ou... quais são, os hábitos alimentares de uma baleia cachalote ou alguma coisa assim. Às vezes eu preciso dessas informações. Eu acabo seguindo canais que falam sobre a vida animal, tipo National Geographic. Tem o Casual Geographic também, é muito engraçado. Tem o Zoo Tier List, que também... muita gente vai virar e falar, ah, não, eles super simplificam, não sei o quê. Mas, cara, se você precisa de uma informação básica, às vezes é fulcral. Enfim, cara, alguns fetiches e alguns animais, você descobre que, tipo, tá, coisas bugadas que a natureza fez foi pra que os animais pudessem trepar. Sério. Né? Comportamento animal normalmente acaba ficando estranho porque eles precisam trepar. Tá bom, quando você começa a aceitar isso como parte da vida, algumas coisas fazem mais sentido. Né? Tem um ditado meio chulo entre os seres humanos, mas que funciona. Eu até atualizaria ele hoje em dia, que diz o seguinte: buceta e dinheiro movem o mundo. Aí eu vejo e falo, olha, hoje em dia tá mais pra cu e dinheiro movem o mundo. É. Pode ser move o mundo ou faz o mundo girar, dá na mesma. Mas normalmente é isso. Na parte dos fetiches dos furries, que eu não tô nem aí, tipo, você faz o que você quiser, desde que você seja um adulto.
né? Entre adultos ou pessoas que têm idade para consentimento, não tem problema, porque está dentro de consentimento. Problema se virar crime, aí dá problemas legais e problemas de Estado. E problemas de Estado sempre são problemas ruins de resolver. Sempre são problemas muito merdas. Não importa com que pessoa você esteja falando, com qual grupo, tipo, tribo você esteja falando, ou parte cultural. Problemas de Estado são bosta. São problemas bem ruins de resolver. Ah, Owen, existem problemas bons de resolver? Sim, existem. Né? Por exemplo, você vai pra uma festa de aniversário e o anfitrião fez ou comprou um bolo de 10 quilos. Sobrou 5 quilos de bolo. Meu Deus, foi bolo demais. Que problema. Como vamos resolver? Simples. Todo mundo leva bolo pra casa. Olha que problema legal de resolver. Olha que problema bom de ter, sobrou bolo. Né? O problema dos furries não é sobrou bolo. O problema dos furries é o drama. O problema dos furries é que eles são chatos. É que normalmente quando eles viram e começam a falar sobre alguma coisa, eles não se contentam, eles ficam chatos. E eles fazem o mundo tentar girar ao redor deles. Que é essa parte que eu sinceramente tenho problema. É. Como eu disse, tipo, fetiche, só não me envolva. You do you, faça o que você quiser. Só não me envolva que tá tudo certo. É. Esse episódio vai ficar longo, mas eu acho que vocês vão se divertir. Então vamos continuar nele. Eu preciso pegar a Master Sword agora e ir lá matar o Aghanim. Que, putz, é uma DG longa. Não tanto, é só uma batalha de chefe longa, a DG é curta. Eu demorei mais na batalha de chefe da Torre de Hera. Por que as pessoas normalmente virem e falam odeio os furries? Porque eles são chatos. A maior parte deles ainda não chegou aos 18 anos, né? Sequer aos 18 anos. E já estão falando de coisas que, tipo, cara, você não quer esperar um pouco? Você não quer deixar pra falar sobre isso quando você entender sobre isso? Não, né? O que gera uma série de outros problemas. Deixa eu pegar o Master Sword, aí eu já entro nesses problemas. Eu não ia cortar a musiquinha. De repente, te contata telepaticamente. Ou é extraordinário que você ganhou a Master Sword que faz o mal recuar. Não diga. Com essa espada brilhante, eu acredito que você pode defletir os poderes malignos do mago. O destino dessa terra está em sua mão. Por favor, Owen, vai. Ok, se fode aí. Clássico, se fode aí, nerdão. Tá, eu tenho fadas. Tá ótimo. Tem vários casos que envolvem furries que não só envolvem mutilações corporais. Owen, socorro! Os soldados estão vindo pro santuário! Ah! Ok. Vamos até o santuário porque eu quero mostrar que o padre morre. Padre morre, morto padre. Envolvem mutilações, tipo, mutilações corporais. Eu cheguei a ver uma notícia de um cara que ele mutilou as mãos. Ele tava pensando em tirar as mãos e fazer um prostético que ia ser parecido com patas. Você cortou suas mãos fora? A história foi um pouquinho pior, né? Gangrenou primeiro. Ele primeiro fez torniquetes, várias coisas. Aí as mãos gangrenaram e elas precisaram ser amputadas. Aí depois ele virou e falou que queria colocar o prostético das patas, etc e tal. Então isso é meio perigoso e idiota, por todos os motivos errados, né? Aqui já é meio tipo... Não é mais um fetiche, é tipo, isso é um problema de saúde que vai te afetar a vida inteira, porque... Olha, não sei se vocês sabem, mas nós precisamos das nossas mãos. Elas são incrivelmente úteis pra fazer tudo, né? Dá pra viver sem elas? Dá, mas é meio tipo... Você vai ter alguns problemas, eventualmente, por causa de... Fora as filia. Filia é um sufixo... Pera aí, deixa eu falar com o padre primeiro, eu já explico sobre sufixos. Oi, você está um segundo atrasado. Eu falhei, Zelda, os soldados sequestraram ela, levaram ela para o castelo. Você deve encontrá-la antes que o mago faça sua magia. Por favor, você é a nossa única esperança.
E morreu, vai pra Jesus, padre. Tchau. O que que significa filia? Né? Atração normalmente sexual. Então, por exemplo, vou pegar um personagem que alguém vai virar e falar: "Is that a motherfucking JoJo reference?" Sim, eu estou citando diretamente. Então, ó, claro que é. Kiri Yoshikage, pra quem conhece esse personagem, sabe que ele tem uma tara fodida por mãos. Ele, tipo, mãos. Aí ele tem uma ereção, né? Tanto é que, do jeito que ele explica, no dia que eu vi uma imagem da Mona Lisa, eu tive uma ereção. Aí você, parabéns, Kira. Você é um quirofílico. Kiro vem de mãos, filia, atração sexual. Então você é um quirofílico. Este é o nome dado. O problema é quando tem algumas filias que são visivelmente crimes, né? Tipo, zoo, animais e crianças, né? E eu talvez precise censurar essa palavra porque YouTube, né? Zou ainda dá pra virar e falar, não, tô falando de zoeira, ruê, BR. A outra talvez não. Eu não tenho um... me fugiu. Ah, lembrei. Estudo estatístico referente a quantos são, números, etc. Mas eu já cheguei a ver notícias que eu... Tá. Isso é problemático. Bom, essa é minha experiência virtual com eles. Eles são chatos em notícias que eu... Olha, isso não é muito legal de ler, né? Isso é daquelas coisas que você vira e fala... Isso pode dar problemas. Isso pode dar problemas, como eu falei, de estado. Qual a minha experiência presencial com eles? Bom, furries, na minha experiência, normalmente eles têm dinheiro. Não sei como, mas eles têm muito dinheiro. Eu não pergunto, né? Mas esse dinheiro eles usam pra quê? Normalmente pra fazer fantasias, né? Porque é a forma que eles têm de tentar se aproximar do ideal deles. On all levels except physical, I am a wolf. É feio, é muito feio. Mas enfim. Como eu disse, eu tenho uma DG ainda pra fazer, eu tenho bastante tempo pra contar dessa historinha, que essa historinha eu acho bastante pungente. Estava eu, na minha adolescência, no evento de anime, né, porque, como eu disse, ainda não era o período das trevas em que a gente tinha que andar de máscara e ficar isolado, tipo, 30 metros um do outro, porque tínhamos medo de que íamos passar doença. E num dos eventos de anime eu tava acompanhando pessoal de cosplay, etc e tal, e era um evento bem grande, bem, bem grande. Até que eu fui pra uma sala, tipo, eu tava seguindo uma galera que eu vi fantasiada e eu não consegui identificar muito bem a fantasia. Eu vi que era alguma coisa meio peluda, achei que era de animal, eu pensei, ah, vou lá dar uma olhada nessa sala, né, de cosplay. Vamos ver quem que tá lá, sobre o que que é. E era uma sala de furries. Beleza. Eu entrei na sala. Vi uma galera fantasiada. Mas não foi isso que me chamou a atenção. Realmente não foi isso que me chamou a atenção. O que me chamou a atenção foi que, assim, as salas normalmente elas eram razoavelmente lotadas, né? Sala, por exemplo, de Magic era bastante lotada, tal, se fedia, porque um bando de nerd suado. Ok. E, assim, isso é uma coisa que você eventualmente acaba aceitando de evento de anime. Tem muita gente. Algumas salas vão ter odores, né, que talvez não sejam muito agradáveis. Mas aquela sala, ela tinha cheiro de fluidos, né? Ou em que tipo de fluidos? Era de refrigerante? Não. Era um fluido, era um cheiro adocicado, que tem leite de soja, por exemplo, tipo da marca Mup, que foi muito famosa entre os otakus, blá blá blá. Não. Era do quê? Gasolina, alguma coisa assim, tipo, a galera tava fazendo merda. Não. Eram de fluidos corporais. Suor, que, como eu disse, você já aprende a esperar, porque muita gente é unida em um lugar, eventualmente a galera vai só, principalmente em dias quentes, né? Porque convenção de anime ou era no inverno, ou é no verão, e, tipo, no verão aí que vai feder mesmo. Eles eram de fluidos corporais, assim, meio...
vamos lá. Sabe, vamos tentar remontar a sensação de quando eu entrei naquela sala. Eu entrei na sala, vi as fantasias, e me subiu um cheiro às narinas, forte, pungente. Um cheiro que você sente quando tem algo mal lavado. Né? A genitália fica mal lavada, o meinho fica mal lavado. Meio ou campinho, tá? Pra quem conhece esse termo também. E também um cheiro de quando você sabe que houve uma descarga, né, dos fluidos sexuais. Me subiu uma marofa de rola quando eu entrei naquela sala que eu... Nope! Estou saindo daqui. Eu fui embora. Eu, tá bom, não vou ficar por aqui. Ah, e óbvio, né? Minha visão foi por tempo... A visão ficou tempo suficiente pra ver galera em fantasia e pra ver galera em posições meio... suspeitas. Ok, eu acho que é melhor eu sair daqui. Eu, tá bom, eu não vou voltar àquela sala, principalmente por causa da galera fantasiada. Né? O que me leva a outro problema presencial com os furries. Cara, desculpa, mas você se fantasiar de um lobo e transar dentro da fantasia não vai te fazer um lobo. Foi mal, esse é o fato. É, por mais que seja um fato odioso, né? Detalhe, pra quem não conhece esse termo, pessoal de jornalismo e comunicação social, fato odioso é um termo que você dá no jornalismo ou na comunicação social, que é um fato, que por mais que seja um fato, não é bom de você ficar falando por aí. Porque as pessoas não gostam de ouvir. Né? Como assim? Fato odioso. Você se vestir como um personagem não te faz o personagem. Tá? Cosplay não é real. Basicamente isso. Isso é um fato odioso. Pra muita gente, não é real, é minha personagem, é minha waifu, blá, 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 blá. Mas é um fato. Não vai te fazer o personagem. Não. Acontece. Foi mal? Vai, um fato odioso que hoje em dia tá muito comum. A Terra não é plana. A Terra é uma esfera meio ovoide, saca? Porque ela não é uma esfera perfeita. Isso é um fato odioso também hoje em dia, por mais incrível que pareça. Muito legal. Eu vou dar um outro exemplo de fato odioso. Existem muitos estudos que associam testosterona à agressividade. Em animais, o hormônio testosterona. Né? Animais do sexo masculino normalmente têm mais testosterona. Logo, machos costumam ser mais agressivos em média. Não, você não pode falar isso. Aí você... Tá. Saca. Isso são fatos odiosos. Né? E eu dei exemplos de três pra vocês saberem, tipo, o que você tá falando quando você diz fato odioso? Isso. E vamos lá, um fato odioso dos furbs. Cara, transar dentro de uma fantasia não vai te fazer um animal. Foi mal. É o fato. Mas isso não impede eles de tentarem. Né? E aí que tá, essa obsessão e discrepância é o que me causa bastante desconforto. É uma coisa que, por exemplo, agora deve estar saindo, hoje deve ter saído o último episódio de Echo the Dolphin. Eu tô postando os episódios de Zelda uma hora depois de Echo. Acabou agora no quinto episódio e durante os cinco episódios de Echo eu virei e falei muito sobre a questão obsessão. A questão de que obsessões elas precisam ser tratadas, porque elas podem levar a coisas negativas que impactam na saúde de alguém, saca? E também das pessoas ao redor. Ah, Owen, eu estive esperando por você, eu estava esperando que eu pudesse fazer Zelda desaparecer na frente dos seus olhos. Contemple o último momento da princesa, tá? Psh. Eu vou acelerar um pouquinho isso aqui, tá? Porque a gente já tá quase uma hora. Com isto, o selo dos sete sábios foi enfim quebrado. Agora é só uma questão de tempo antes que o poder maligno cubra essa terra. Afinal de contas, o herói lendário não pode derrotar a tribo do mal, que odeia o bem, porque nós somos o mal. Quando nós estivermos armados com o poder do ouro, agora eu devo ir. Tchau. Tchau, Aganinha. Eu vou lá, corto a cortina e eu começo a batalha.
É uma das batalhas mais longas. Eu odeio essas duas batalhas, a Torre de Hélio e o Aghanim. Sério, é muito merda. Ah, então você quer ser destruído? Quero. Tá bom, vamos lá, Aghanim. Deixa eu lutar contra você. Ele é o cara que eu tenho que ficar fazendo ping-pong. É daqui que veio o ping-pong do Ocarina of Time. Como eu odeio aquele ping-pong. Né? E esse. Enfim. Comportamentos obsessivos e ou compulsivos, porque normalmente eles andam lado a lado, né? Ou eles comumente andam lado a lado, porque são coisas distintas. Eles, por motivos óbvios, prejudicam a sua saúde mental, a sua saúde física e costumam prejudicar também a saúde mental e física das pessoas que estão ao seu redor. Essas coisas, normalmente, elas precisam de tratamento, gente. Não... Assim, ou tratamento ou virar e a pessoa reconhecer. Olha, você pode continuar com a sua fantasia, não tem problema. Se você gosta de viver num mundinho de fazer castelos porque você acha a fantasia muito mais interessante que a realidade, porque ela é... na maior parte das vezes. Porra, fantasia tem magia. Imagina eu poder tacar fireball, cara. Imagina eu poder, tipo, curar a gente com a mão, da alma de Jesus. Tipo, fazer um chuim. Brilhar ali, tipo, você está curado, pode andar agora, você não tem mais dores. Porra, isso é muito mais da hora. Né? Do que, tipo, não, você tem que tomar remédio, você tem que fazer tratamento, você tem que ir pra fisioterapia, você tem que passar por cirurgia. Cirurgia é uma merda. Várias outras coisas são uma merda, mas enfim. O ponto que eu quero chegar, tentando não ser muito moralista, é... Se você quer virar e falar que a fantasia é muito legal que a realidade, mais legal que a realidade, eu vou virar e falar, concordo. Mas você não vive na fantasia. Não tem jeito de. As pessoas com certeza pegariam esse barco se elas pudessem. As pessoas com certeza trocariam de mundo se elas pudessem. As pessoas com certeza seriam heróis lendários... Ou só um fazendeiro em algum cantinho idílico se elas pudessem, mas não rola. Então se não rola, cara, tenta viver uma vida saudável. Por você e pelos outros que te amam. Pela sua saúde. For your health. Basicamente isso eu tive que explicar pra uma pessoa que não sabia o que era furry. Esse é o fechamento, não só do episódio, mas da... Obrigado por virem a minha TED Talk. Sério, a pessoa não sabia o que era furry e eu tive que explicar, desde a questão estética até todo o problema que eu cheguei agora, obsessivo compulsivo, e o fato de alguns deles serem chatos pra caralho. E não sei até que... De novo, eu não tenho uma parte estatística disso. Não sei se é uma maioria, não sei se é uma minoria muito vocal e chata. Mas independente, né, eles são dramalhões. E quando eles são dramalhões, qualquer pessoa que seja dramalhão e egocêntrica... É um pé no ovo, seja ela furry ou não. Né? Ah, como um verdadeiro herói que você é, mas eu ainda não estou pronto para admitir derrota. Eu vou te levar até o mundo sombrio. Tá bom, Aghanim. Aí ele gira e desaparece, e eu vou para o mundo sombrio. Homem, sou eu, Shahashazda. Estou te comunicando, estou me comunicando com você através do vácuo. Deixa pra se comunicar comigo através do vácuo no próximo episódio. Falows!